Junel, só uma palavrinha, por favor. Foi um acidente? Foi um incidente, um acidente. Não foi porque quis. Como é que você estava no momento? Você ia fazer compra? O que é que você ia fazer? Exatamente, ia fazer compra. Foi uma fatalidade, Feitosa. Ele vinha sábado pela manhã, havia ido comprar peixe no mercado, central e camarão ali pertinho, esqueceu a carteira e foi voltar. No que ele volta, acontece a fatalidade. Foi um acidente. Vim apresentá-lo espontaneamente, está sendo ouvido pelo competente delegado Jorginho, competente delegado doutor Sebastião, estão aí pegando o depoimento, colhendo o depoimento dele, onde ele vai mostrar a versão dele, que difere dos boatos e das outras versões. O que eu quero é que meu cliente pague pelo que cometeu, e não pelo que estão dizendo, questão de homicídio doloso, questão de família, questão de herança. Meu cliente não conhece ninguém dessa família. Foi sim uma fatalidade.